Esse que retorna. Tem alguém ainda? Galera já se foi. Ah, tu tá aí, Destones. Destostes, estestostesterone, esterestestes. Tes. Vamos lá então. Essa grande resolução. Os russos, ó, tinham que ser russos. Что? Нарушается план? GDF начали действовать, докладывает информбюро. Хорошо, довольно. Не будет неожиданно, можно будет пересмотреть план. Положимся на них, на наших детей. Olha a nostalgia, hein? Foi o bracinho. Foi. Impressionante que essas aberturas do Front Mission são muito longas. Okinawa Kaiyō Toshi は 新世界貿易港を目指して作られた
Essa parte não precisa, né? Vou passar essa parte. Ainda mais esse videozinho. Olha o capricho, que bonito. Será que travou o CD? Stand by. Peraí que agora faz o seguinte. Só pela nostalgia. Funcionou o CD! Não, viajei. É o memory card, sim, que tá lendo. Grande performance, é bom dizer. Sim, foi o seu melhor. E Dr. Koike. A base de Yokosuka. Ainda todos, novamente, obrigado. A chance de desenvolver com a força de defesa japonesa. Blah blah blah, sitting alone, like we sent our one of our teams a few years back. Back when we had to descend, not the Saint Wonders, and God wipe it out. Nós aprendemos com essa experiência.
Sim, é como se fosse uma grande reclama. Vamos falar com o brother. Ele estava trabalhando em Yokosuka. O que você diria que está fazendo aqui? Estou aqui para... prazer. Salvar? Vou salvar porque eu não quero depois passar por essa... Opa! Eu escolhi ir junto com ele, vamos ver. Vamos acessar a network. Bah, psicodélico. Check forum. Tem assim disso. Será que tem isso? Viajei. Será que tem aqui? Não, acho que não deve ter nada. Você da internet? Não. Foto. Ali ó, a data, ó. Data de 2021, ó. Eles pensaram longe, hein? Bem longe. Não parece ter nenhuma senha. Tá, nada de importante. Faz o BS.
Também não tem nada de importante. Foreign. Também nada de importante, nada de importante. Incluir a troca de tecnologia e aumentar a produção de manufaturamento. Também não tem nada. $2,200. Ah, mas tem um download ali, deixa eu fazer aqui o download ali. Ah, e agora a senha? 2210, será? Qual que será a senha? 2200. Não tem a senha também. Se é que realmente dá para acessar com alguma senha, né? É, pois é. Meu e-mail. Vou ter que anotar mesmo. Mailbox. Uma nova mensagem. Posso fazer anexo de documentos e tudo mais para mandar e-mails. Ah, que joguinho. Tá, esse aqui não disse nada.
Sem mensagens. Acho que como tá bem no início, eu acho que ainda não tem nada de ver desktop. Sem data. Acho que eu vou desencanar, acho que por enquanto não tem nada. Teste insight, vamos ver. Musiquinha. Ah, se bem que... Não, eu já fiz isso, não quero. Para Construction Zone. Blá, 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 blá. Ah, vai embora. Mais alguma coisa? Ah, não, senhor. Tchau, tá, tá, tá. Ficou contigo, vambora. Vamos falar com o cara. Eita. Alisa. Blá, blá, blá. Nada, não? Pedirante. Entrega. Heliporto. Nem diz o Nick, vamos que eu quero ver tiro, porrada e bomba. Dei! A sombra! Fizeram efetivo, hein? Os bonecos. É, gráfico de ponta. ID, please. Ó, oh, ID.
Calma. Era feio até pra nossa época. Ó a sirene, ó a sirene. Ih, o bicho vai pegar agora. Hackear o sistema de defesa. Ah, mas nessas horas tu vai levantar voo, cara. Tem certeza que vai fazer isso? Tô mole. O HC calçou essa merda. O HC calçou o helicóptero, cara. Só destruir essas metralhadoras? Acho que é. Dei! Ah, não. Acho que ele não tem a toqueira.
Doutorzinho ali. É muito engraçado mesmo. Então não tem nada de interessante. Vamos voltar para a base então. Será que é só no go out ali? O carrinho rebaixado. Ah, não, não e não. Nossa, vamos ver aqui. Yoga, vamos na ordem. Como é que é? Ah, tá. Muitos funcionários do JPF frequentam e a gente pode conseguir bastante informações. Informações da cidade. Tá, bêbado. Patriota, então.
Será que ele fala de novo? You can get the latest GDF from that website. Tá, então depois eu vejo ali. Ué, a cara dela pisca junto? A cara dela dá uma piscada? Nariz? Vamos ver o primeiro e-mail. Eu vou ter que começar a anotar as coisas. Vai que... Vamos ver o que é isso aqui. Cidade. Muito bem, ainda que você não foi mais ou menos. Não tem nada. Estatísticas, acho que também não deve ter nada. Eu acho que aqui de repente o cara. Olha aí. E aí, Tauroni, beleza? Cara, esse jogo aqui é um jogo do Play 1 chamado Front Mission 3. Na época eu fui bem longe nele, cara. Aí chega umas partes aqui no site, você tem que acessar as partes sigilosas do governo, e pegar informações, descobrir senhas. Isso é. Aí, ó, qual que tu prefere, ó? Tu que gosta das japinhas, ó. Tu prefere essa aqui, ó. Tu votou nela. Agora já foi.
Ah, esse aqui eu já vi. Ali, ó, o Taurone e seus amigos, ó. Taurone lá atrás, o Darth Melo na frente. É, isso daí é aquela famigerada foto lá na Redenção de vocês, ó. Fazendo bruxaria na Redenção. Não tem nada. Só perda de tempo. Ah, no parcão de Gravataí. Esse aqui eu não vim ainda, eu tenho que voltar depois. Ah, no parcão de gravata aí, hein? Estive lá esses tempos. O pessoal esqueceu que tem pandemia, ela tava lotadaço. Ah, depois que vocês saíram, a cidade ficou boa. Olha aí, ó. Blá blá blá. É, quis mudar dessa vez. Quis mudar o nome dessa vez. Tá, então agora do nada ela resolveu mudar o nome de pra Ema. Tá bom. Vou partir para mais um. É isso aí. É, não, resolveu. Só porque quis. Ali, ah, não, então agora pode me chamar de Ema. Olha o carinha. Eu me mato vendo esses gráficos, cara. Blá blá blá, só dando um migué pro guardinha. Não, precisa ver a abertura do jogo. Vai caminhão, vai caminhão. Vou só mais uma lutinha aqui e já vou finalizar. Se é que vai ter alguma luta aqui, né? É, a roda gira lá. A roda roda.
3. Ah, vamos passear, tá. Vamos de carro. Não, não, vamos de Lancer. Precisa fazer um movimentinho no braço. Ah, foi na parte de dentro ali que ocorreu o acidente. Ah, isso daí se chama fotografia. Ó, posezinha. Ah, gigantesca até para transportar os robozão, né? Volta essas portas. Até eles falaram ali. Os helicópteros que transportam os vans, então de repente pode ser isso também. Olha a bonequinha, olha a bonequinha. Ah, tá cheinha, hein? Anda ali, anda ali, anda ali. Ih, essa porta. Toma. What the hell? Os pezinhos, os pezinhos. Boa. Toma. E agora? Bear witness. Como diz o Nick, tira porrada e bomba. O que será então? São três, quatro.
Tá, então. Vamos pra cá. Finaliza aqui. Ah, esse aqui tem a sombrinha. Será que alcança lá? Alcança? Vou ficar nesse maluco aqui. Olha o lápis! Cara, eu tiraram uma porrada, cara. Bom, ficaram paradinhos. Cara, tiraram um tiro, cara. O espaço desse maluco. Tá, viajei. Viajei. Era pra ter caminhado. Bah, tomei. Bah. Viajei, era pra ter caminhado. Caminha pra cá. Ó, já causa dano ao piloto já. Toma ali. Tá bom. Claro. Já botei a habilidadezinha. Ah, o cara tem só um chute. Vai, vai assim mesmo. Azar. Parado, parado. Os covardes. Toma ele. Ah, tô morto no bracinho. Tomei. Ah, vai levar ali uma metralhadora na cara. Olha o caminho aqui no alto. Tomou igual. Ah, voltou. Dá pra tirar um bafo do cara, né? Travou o CD, meu? Travou. E agora? Eu nem salvei. O que que eu faço? Eu ponho a CPU de cabeça pra baixo, cara? Travou. Chamar o tio da locadora. Pô, tio, travou o CD. Pior que travou mesmo. Então tá. Então eu vou ficar por aqui e já vou lá fazer meus bagulhos já. Na próxima a gente continua. Né? F. Valeu, gurizada. Valeu aí por acompanhar. Vou limpar o CD e amanhã eu volto. Valeu.